Começando aí mais um Bebe Responde. Ele mandou pra nós aí um inscrito do canal, o Jair, um chazinho de camomila, pra gente ficar calminho, que no último Bebe Responde, aí a gente fez um desabafo, né? Porque no último Bebe Responde a gente tava muito revoltado. Por que será, né? Quem não viu lá o último Bebe Responde lá, dá uma olhada lá que já ajuda o canal. Que a gente tava meio que, não é desabafando, mas... É a questão de que tem comentários que a gente não queria ouvir eles, assim, porque eu acho que não... É um desabafo revoltado. É um desabafo revoltado mesmo. Mas, aliviou. E agora com o chazinho vai ficar melhor ainda. Agora a gente vai tomando chá aqui e vamos respondendo agora, que são 5 perguntas. 5 perguntinhas. 5 perguntinhas, gente. Vamos lá, vamos tentar ajudar aí os amigos e alguma dúvida e alguma curiosidade que tiver, vamos tentar responder. Vamos para a primeira pergunta? Vamos para a primeira pergunta, que é do Claudinho Eusébio. Olá, casal. Pergunta para o Bebe Responde. Você, Ezequiel, já passou um trabalhão para montar alguma coisa do Jeep e depois que estava montado descobriu que tinha montado errado, virado ou faltando alguma coisa e que teve que desmontar tudo novamente? E sobre você estar fazendo tudo isso com seu BF61, você está de parabéns. Você fez coisas nesse motor que nem os engenheiros e mecânicos de hoje fizeram com a lubrificação do motor e por aí vai. Se você quisesse um motor de hoje, você tinha colocado, mas não colocou. Resolveu fazer o seu original e ainda ajudar muita gente. Isso é pensar no outro e não em si próprio. Parabéns pelo canal. Pô, legal? Valeu, Claudinho. O Claudinho que te deve uma visita pra ele, né? Isso, faz um tempinho já que estamos devendo uma visita. Espera que a gente vai te visitar e vamos mostrar teu jeito. Ah, não modifiquei. Ah, tô sabendo. Vamos lá, Claudinho. Legal tua pergunta, que tem uma curiosidade, né? Claudinho, assim, ó, das modificações que a gente fez, que vamos dizer assim, é que me deu um certo trabalhinho, mas não foi nada, porque era um protótipo, né? Foi a adaptação da bomba grande na bomba pequena, no motor bomba pequena, né? Que o flange, o platezinho que eu fiz ali, tava ruim de vedar ele. Mas aí eu fiz uma, duas vezes, na terceira vez eu tirei ali, ali é simples de tirar, né? Eu fiz uns o-ring de vedação, resolveu, nunca mais vazou nada, nunca mais mexi. Mas agora, o que, que a gente desmontou, que a gente tinha montado tudo bonitinho, essa aí vocês não têm nem ideia. Ninguém viu isso aí, porque a gente estava novato no canal, a gente estava meio nervoso, a gente ficou irritado com aquilo, mas a gente fez um tempo recorde, para vocês terem noção, ó. Só para vocês sentirem. A gente montou caixa, motor, tudo no chassi bonitinho, botou a carroceria em cima, apertou aqueles 11 calços que tem, eu e o Maitê junto. A gente botou até num time-lapse na época, né? A gente montando. Tem um vídeo a gente montando, né, carroceria. Sim. Só que ali aconteceu uma coisa em off ali que ninguém viu. Na hora que tava tudo montado, eu liguei o Jeep e debriei e deu uma roçadeira de ferro esmirilhando, quebrando tudo, e o pé da embreagem chacoalhando, e eu... Eu me atucanei, Maitê também começou a andar em volta, vendo que eu estava altamente atucanado. E aí eu pensei, não testei a posição do garfo da embreagem. Já estava no curso máximo, o parafusinho do contra, do outro lado do garfo, né, que ele é tipo uma gangorra. Não tenho mais recurso. O que, que eu vou ter que fazer? Arrancar o garfo fora e entortar ele um pouquinho pro lado do disco. Eu, Maitê, em menos de 2 horas, a gente tirou a carroceria todinha de novo, tirou a caixa do motor, desacoplou, arrancou a caixa inteira, tirou o garfo, deu uma pressão no garfo mais ou menos aí de, olha só, 5 milímetros. Não precisava mais que isso. Por que que estava acontecendo, para vocês entenderem? O garfo ele tem uma curva, uma curvatura. No Chevette mesmo, quando eu ando com a embreagem muito ruim, o próprio pé lá puxando, ele entorta aquele garfo, porque ele começa a aquecer. No nosso, eu não sei se era isso, porque ele já era do Chevette, poderia ser que ele teria levemente empenado. O que que acontecia? Como a curva dele era pouca, quando eu puxava a embreagem, ele raspava na prensa. E a nossa prensa não é a do chapéu chinês aquele. É dos três... das três, vamos dizer assim, dos três patinhos, que eles chamam de patinhos, os três garfos. Então ela é muito alta. Então quando debriava, ela ficava tchac, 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 raspando. A gente tirou tudo isso, ajeitou, montou de novo.
Claro que antes de botar a calceira eu debriei, né? E a mãe até debriou até, e eu fui lá girar pra ver se não ia pegar. Destacou bem, ficou top. É o que tá funcionando até hoje. E a gente montou tudo de novo pra concluir o vídeo. Lembra disso? A gente parecia aqueles mecânicos da Fórmula 1. Era um pit stop e, pô, top, né? A velocidade que a gente tirou a carroceria e tirou isso aí foi inédito. Olha, foi assim, inacreditável. E aí a gente conseguiu resolver montar e conseguiu finalizar o vídeo da instalação da carroceria. Né? É. Ah, deu trabalho, mas a gente conseguiu. Foi uma loucura. É, foi esses perrenguezinhos que a gente teve. No mais, de suspensão a gente não teve problema nenhum. Deixa eu ver. Talvez ali do High Steer, ali da W Brasil, que a gente teve que mudar o bracinho, eu tive que tirar ele de novo. Mas não porque ele foi errado, porque ele não ficou compatível com o braço Pitman do setor. Então não teve nenhum perrengue assim, cavernoso, assim, que a gente teve que desmanchar tudo de novo porque ficou errado. Até que a gente saiu bem até nessa montagem desse Jeep. É isso aí, Claudinho. Vamos pra próxima. Tem mais uma aqui do Claudinho. Ah, do Claudinho? Uhum. Que é outra pergunta pro Bebe responde. Qual foi a modificação que você mais passou o trabalho e dor de cabeça para resolver? Um abraço. É, eu acho que, como eu falei da bomba grande e bomba pequena, eu acho que foi o mais complexo que eu fiz ali, das alterações. Porque ali foi cavernoso. É, vamos dizer assim, inteirando com a bomba de óleo grande, aquela abertura de galerias de óleo de todo o motor foi cabuloso. É, digamos que foi isso aí, ó. Os dutos de óleo. Não foi difícil, mas foi bem complexo de fazer pra gente não errar, né? Senão a gente acaba com o bloco, né? Tem que tocar o bloco fora. E depois da montagem, assim, que foi um pouco decepcionante, mas graças a Deus a gente resolveu, foi a gacheta vazando. A gacheta, do nada, ela começou a vazar um monte. E a gacheta a gente botou o retentor bipartido. A gente botou pra não ter problema. E no fim a gente teve. Só que graças a um comentário até do Sidney, eu até falei na época aí, até mostrei no YouTube e no Instagram, eu comentei sobre ele. Ele deu uma dica de abrir o mancal, o furo do mancal de alívio, abrir mais, ou fazer mais furos. Gente, tá ali, ó, o Jeep não pinga mais. Agora eu descobri um outro vazamento nele, que é no acoplamento da rabeta da caixa, que tá vazando, a cola por algum motivo ali não segurou. Então tem um pinguinho hoje ali que é insignificante do que vazava a gacheta, né? 200 km, 200 ml vazava e agora não vaza mais nada, só com os furos do mancal. Então esses foram os perrenguezinhos mais cabulosos, assim. Que se destacaram mais. Se destacaram mais. Mas o resto, tudo tranquilo, graças a Deus. Vamos pro próximo? Vamos pro próximo, que é do Nilson Lopes. Bom dia, tenho vontade de colocar um freio a disco na traseira do meu Jeep. É difícil? Qual o melhor? Porque eu mesmo tô querendo fazer. Desde já agradeço e um abraço pro casal. Abraço, Nilson. Abraço, Nilson. Vamos lá. Nilson, compra os kitzinhos pronto, tá? Não, assim, eu vou ser bem sincero, tá? Eu sei adaptar, já adaptei discos de freio e freio a disco em vários carros. Só que tu fazer adaptação... É, dá um certo trabalho que eu acho que não compensa, porque sai mais em conta comprar pronto. Aí tem N lugares que vendem o kit pronto. Procura no Google ali, ó, kit freio a disco traseira Jeep Willys, por exemplo. Vai ter N tipos de disco lá e de tipos de pinças de freio, né? Eu só te aconselho botar uma pinça de freio que tem o freio de mão mecânico nela, que fica muito mais fácil a adaptação do freio de mão. Eu acho mais interessante. Só cuida esse lado. E o resto é plug and play. É tirar fora ali, puxar a ponta de eixo, colocar o flangezinho no lugar, já vai vir umas arruelas espaçadoras, tu vai largar o disco no lugar, bota dois parafusinhos ali de roda só para apertar o disco, para te poder deixar a pinça bem centralizada. Vai ser fácil tu montar. Pega um kit pronto aí que vai valer a pena. Tá bom? Vamos pro próximo? Vamos para a próxima, que é do Sadi Coimbra. Vou refazer minha pergunta dos freios para a Rural. Você disse que quer fazer um upgrade nos freios do seu Jeep. Qual pretende colocar? Particularmente, tenho receio das pinças da linha Fiat. E com esses de mercado, tendo kit rígido da Kombi.
Até comecei a investigar a montagem das pinças da S10 com discos da F1000, mas não avancei muito ainda. PS, sobre o BF61, comprei a Rural pensando no diesel, e a cada dia estou mais tendendo a manter o BF e injetá-lo como você fez. Vou aproveitar e dar uma sugestão. Gosto muito da ideia das rifas para ajudar o canal, inclusive compraria camisetas e outros adereços para ajudar a financiar o conteúdo de vocês. Fica a dica, baita dica. Baita dica. Legal, né? É, gente, até aí, ó, já inteirando ali o comentário, a gente quer fazer uma lojinha no mercado... No Mercado Livre. YouTube. No YouTube mesmo tem a disponibilidade de loja para nós. E a gente tá afim de fazer, gente, só que a gente não conseguiu ainda, porque depende de bastante coisa. Então aqui a gente tem as canecas aqui, a gente já tem algumas coisas, umas tacinhas, a gente tem camiseta, a gente tem que ajeitar essa lojinha aí pra gente conseguir passar para vocês aí. E também daqui a pouco fazer aí umas ações entre amigos e uma rifa, coisa parecida, é, para ajudar o canal também, que é bem interessante. A gente curte essa ideia, Fu. Uma boa, baita dica. Então vamos lá, a pergunta dele do freio. Assim, o up de freio que eu queria fazer no Jeep, o traseiro não mexeria em nada, tá? Ele tá com a pinça de cadete. Não mexeria em nada, só tem que fazer um freio de mão, que eu não tenho nem o puxador de freio de mão. Então eu vou ter que desenvolver. Eu quero ver se eu faço um estiloso, diferente, aí pra botar nele. Mas não cheguei lá ainda. O que que acontece? O freio dianteiro meu, ele tem uma pinça interessante, que é uma pinça da Ford. Eu não sei que exatamente é, mas me disseram que é da Ranger. Eu achei interessante a pinça, só que quem acompanha aí nós há mais tempo, eles soldaram as orelhas que fixa a pinça no munhão. Eu não curti aquela ideia, mas como eu não tenho como botar um kit agora, comprar alguma coisa pronta, eu deixei eles ali. Não vou dizer que quando eu não freio meio cistroso. Eu não confiei muito naquele sistema. Tá funcionando. Pô, sai daí! Mas que coisa triste! Vou mostrar quem é que tava fazendo bagunça. Ah, Adelaide tá se roçando na... Ó, oh, quem é que tá fazendo bagunça? Ó. Oh. Aria, se roçando no tripé. Que barbaridade. Então, eu queria fazer um upzinho assim no freio dianteiro, fazer uma coisa mais estruturada, mais reforçada. Eu andei vendo no YouTube mesmo, não lembro agora o nome do canal que estava mostrando, usar os discos do... Qual era o da Chevrolet? Tracker, mais antigo, aquele que saiu bem parecido com o Vitara, que eu acho que era o mesmo carro até, só mudava o símbolo. Que as panelas são as mais fáceis de adaptar e são ventiladas. Eu achei bem interessante. Então depois, com o tempo, eu quero ver se eu invisto nisso e mexo nisso aí para fazer essas alterações. E eu sei que existe pronto já o suporte da pinça. Então eu acho que vou pender para um tipo assim. Não estou a fim de eu mesmo fazer, porque como eu falei, não vale a pena. Vou perder muito tempo fazendo ajustes, sendo que já teve gente que gastou neurônio para fazer esses ajustes para facilitar para todo mundo. Então vamos ajudar eles também, né? Tá Eu certo. Acho bem legal isso aí. Pense nisso também. Tá bom? É isso aí. Tem mais uma aqui. Tem mais uma? Uhum. Que é do Rafael Ferraz. É, ele tá a pergunta dele aqui é sobre o vídeo da quarta-feira passada, que é como está ficando a FT no nosso Willys. Ele perguntou, não foi na hora que você alterou o ponto de ignição? Rafael, né? É. Rafael, pô, legal que tá acompanhando aí os vídeos. Rafael, o detalhe é o seguinte. Tá, eu mexi no ponto. Mas o ponto ali era o meu menor dos problemas. Porque no próximo vídeo, agora da quarta-feira, eu vou mostrar o que eu fiz ali pra vocês. E já vou fazer... Vamos fazer uma... Vamos dizer assim, uma retrospectiva das peças que eu usei. Pra quem quiser fazer injetar um motor aí, uma injeção programável, coisa parecida... Eu vou deixar uma lista assim, de que eu usei, para vocês terem uma ideia, até para quem tem uma dúvida, assim, quanto será que eu vou gastar para fazer, transformar meu motor injetado, meu motor 6 cilindros, por exemplo, meu BF61, meu BF184, meu HC 4 cilindros, não importa. Então vai ficar uma dica para vocês. Aí vocês vão conseguir fazer uma cotação, né, que seria interessante. O que que acontece? Eu estava com um problema no atuador de marcha lenta. O meu atuador de marcha lenta,
não fechava, vamos dizer assim, ó, o zero fluxo de ar dele não era zero, era tipo 30%. Porque ele tem um êmbolozinho, que eu tenho foto depois, eu vou mostrar para vocês, não aqui, na quarta-feira. Ele tem um êmbolozinho que ele fica fazendo assim, ó, ali é uma janelinha. Vem aqui, fecha, vem aqui, abre. O fechado dele, ele tava torto assim, ó. Acho que vocês conseguem captar, ó, tipo aqui é plano. Ele tava torto para baixo. Então quando ele tava na posição fechada, ele tinha muito fluxo de ar. Então eu não conseguia baixar a lenta de jeito nenhum. O único jeito de eu baixar a lenta era quando eu deixava o ponto negativo em menos 12 graus, menos 10 graus. Só que aí quando tava esse ponto negativo, a rápida dele ficava lenta, não era rápida. A rápida dele não ficava legal, porque ele dava rápida e subia o ponto e aí ele emagrecia muito. Aí eu tinha que dar muita mistura na rápida. Ficou muito ruim de acertar. Aí me encarnei bastante ali nesse atuador de marcha lenta, desmanchei ele, desmanchei assim, ó. Já que não presta mesmo, vou acabar com ele. E não é que eu consegui arrumar, gente. Ficou bom. Depois eu vou mostrar pra vocês. Quarta-feira ali vai ter um vídeo legal ali que eu vou mostrar tudo isso aí pra vocês. Tá bom? É isso aí? Seria a última? Essa foi a última. Uhum. Tá bom, gente? Espero que eu tenha ajudado vocês aí com dúvidas e curiosidades. Se vocês não são inscritos no canal ainda, gente, se inscreve no canal lá pra ajudar o canal. Ativa o sininho. E compartilha aí pra ajudar o canal aí. De repente tem amigo de vocês que tem dúvidas, alguma coisa parecida. E outra coisa, gente, eu fiz até no Instagram lá, mostrei até a imagem. Quem não acompanha no Instagram lá também acompanha. Gente, quem acha que é inscrito no canal, tá sempre vendo os vídeos nossos, confere se realmente é inscrito, tá, gente? Porque 63% das pessoas que assistem o canal, vocês estão vendo que 63%? É muito, né? É muito, não são inscritos no canal. Pô, Adelaide! Pô, Adelaide tá de sacanagem. Adelaide não tá ajudando. Não, Adelaide, ela quer arrastar o tripé hoje. Então, gente, 63% não são inscritos. Vocês entendem? Então, se vocês confirmarem lá, dá uma olhadinha. Pô, não sou inscrito, ó. Pum, ativa o sininho. Que aí também vocês vão receber os vídeos novos. Que o YouTube, ele, digamos assim, ó, ele vai ofertar nosso vídeo pra vocês, mesmo vocês não sendo inscritos. Entendeu? Então por isso que vocês estão sempre vendo e estão vendo, ah, mas a gente é inscrito, porque está sempre aparecendo os vídeos para nós. É, o YouTube faz isso aí também, tá? Mas aí se vocês confirmarem lá e se inscreverem, se não for inscrito, vai ajudar demais o canal. Eu e o Maitê vão ficar muito contente. Muito feliz. Muito feliz com isso. Tá bom, gente? Muito obrigado aí por ter assistido. A gente foi bem mais calminho hoje, que a gente tá com camomila. Quentinho. E até o próximo vídeo. Falou, gente. Tchau.